Poucos homens terão nascido com um nome tão perfeito. Torres era nome de grande jogador e homem enorme. 1,91 m de avançado letal, um dos maiores finalizadores de sempre do Benfica e do futebol português. Um farol apontado às balizas e uma referência de alegria e amizade para além das quatro linhas. José Torres nasceu para marcar. Marcar golos, marcar pessoas, marcar no tempo. Dentro de campo, fez golos no primeiro escalão nacional durante 21 anos consecutivos, um feito só recentemente igualado por Ryan Giggs, do Manchester United. Cá fora, era o homem humilde e trabalhador, o colega solidário e brincalhão, o atleta sem vícios, exceto uma paixão por pombos e outra pelo bilhar. Chamava-se José Torres e, sob os seus ombros, o Benfica e a seleção nacional foram maiores. O Torres é um columbófilo. Um homem que tem pombos no terraço acha que pode ser mau. Um homem que está com pressa de acabar o jogo e de chegar a Lisboa ou vir para casa por causa dos pombos e está preocupado se deram um milho ou não deram um milho aos pombos, pode ser mau. Não pode. O seu hobby era de facto os pombos. Não tenho dúvidas nenhumas disso. E recordo que muitas vezes ao fim de semana, quando haviam as corridas, o Torres tinha um bocadinho da cabeça no jogo e um bocadinho da cabeça dos seus pombos, com toda a legitimidade, como é óbvio, porque não era incompatível. O Torres era um columbófilo. Era um columbófilo extraordinário, ganhou prémios internacionais em columbofilia. Eu lembro-me que uma vez fomos à Grécia e um imigrante português que lhe tinha escrito e sabia que ele era columbófilo, disse-lhe, olha, eu tenho aqui uns pombos para você levar e tal. E assim foi. Como aquilo eram três pombos, eu trouxe um. Eu trouxe um pombo, vinha guardados numa caixa própria, mas dentro de um saco. Tá? E de determinada altura, só aconteceu que houve um pombo que começou a andar no corredor do avião. Olha, foi apanhado, ficaram com os pombos. Epa, foi uma ladainha toda a viagem. O homem chorava por causa dos pombos. O Torres foi sempre uma pessoa impecável, maravilhosa e que ajudou muito, muito a clubofilia. Porque era um homem que falava para os jornais, falava para a televisão, falava para a rádio e estava sempre a dizer que o seu êxito no futebol se tinha devido ao facto de ter pombos, porque os pombos lhe davam outra paz de espírito, outra doçura. Eu recordo-me que fui fazer uma entrevista com o José Torres, a Amadora, e depois da entrevista, de termos conversado bastante sobre futebol e falávamos muito sobre futebol, às vezes para além da própria entrevista, o Zé Torres perguntou-me se eu não queria ir ver o seu pombal. Eu devo dizer que dos pombos conhecia aqueles que andavam no chiado, a esvoaçar ali pelo chão e às vezes até me irritavam um pouco os pombos de terem tantos por ali, por aquelas zonas e sujarem tanto o chão e às vezes até o próprio carro. Mas o Zé Torres fazia questão de me mostrar os seus pombos. Eu fui ver os pombos com o Zé Torres ao pombal e comecei a ver no José Torres como que uma transfiguração. Ele, digamos, denotava um entusiasmo tal a falar dos seus meninos, que era realmente algo que a mim, que era naturalmente obrigatório ser um observador na qualidade de jornalista, me começou também a entusiasmar. Sei que o Torres era um fulano especialmente brincalhão, talvez dos mais ativos no balneário nesse aspecto. Só uma vez é que eu e ele, em Geneve, fizemos uma escala em Geneve e vinhamos não sei de onde. Fizemos escala em Geneve e em Geneve caiu um nevão que nos atrasou o voo. E a determinada altura, eu falei, Torres, está ali o saco do Dr. Pinho, vamos ali meter dois pedregulhos. E metemos dois pedregulhos lá dentro. Quando o avião aterrou,
eu tive a preocupação de sair em primeiro e cheguei ao guarda da alfândega e disse-lhe, sei lá, fizemos isto assim, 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 o doutor Pinho e tal, mande-o abrir, então. Faz favor de abrir o seu saco. Abriu, o homem tinha a luva, meteu, olha, faz favor, tire isso que está aí dentro. E quando ele foi ali, tirou, eram duas pedregulhos. Estes filhos da mãe, isto só podem ser dois. Torres foi sempre um moço que animava toda a gente. Ele era um animador por excelência. Era um atleta que tinha uma curiosidade muito grande. É que andava sempre com arrabeçados no bolso. E Torres, eu disse-lhe, olha, a velha era o punho do Torres. A velha tinha uns chocolates. Para quem não conhece aquilo, mas são bons. E o Torres, num balneário, equipavam-se os graduados, passo o termo, e no outro balneário equipavam-se os jogadores de reserva. Primeira categoria e reserva. E o Torres estava no balneário da reserva. E o Torres entrou a comer, a desembrulhar a pastilha e tal, e eu tinha dito, olha, ele hoje tem material novo. E ele disse, então deixa estar que eu já lhe digo. E assim foi. O Torres equipou-se, foi para o campo e deixou o tubo na aljoelha. O outro deixou sair e foi lá e mandou dois. Foi para dentro do campo, andou e tal. Estávamos a fazer o exercício e a correr à volta do campo e ele diz, Socorro! Ah, mas você vai ali à casa do banho. O caiado disse, então você não sabe fazer o serviço antes de vir para o campo, agora aqui. Está-me a dar uma vontade de barriga e tal. E quando disse, está-me a dar uma vontade de barriga, borrou-se todo. Bem, era gargalhada geral. Mas os outros ninguém sabia disto, porque só eu e o Torres é que sabíamos. Não podíamos soltar nada. Era ótimo, era ótimo. Era um moço que estava muito brincado com qualquer um. Eu lembro-me de facto que ele era... tinha muito medo de andar de avião. Levava sempre uma almofada com ele. Entrava dentro do avião, punha a almofada em cima dos joelhos, baixava-se, cruzava os braços em cima da almofada e a viagem toda naquela posição. Fosse a viagem 12 horas, 10 horas, 8 horas ou 2 horas. Então teve sempre muito medo de andar de avião e foi dos sítios, ele sendo um brincalhão, nunca gostava que ninguém brincasse com ele no avião. Um gigante porque era bom. E gigante porque ter 1,90m em Portugal ainda hoje é de gigante, não é? Dado não só a altura que tinha, como realmente à sua própria condição de homem. Um homem que era realmente uma pessoa simpática, era uma pessoa que não era arrogante, era uma pessoa que era prestável a tudo aquilo que lhe pediam. Torres era aquilo que estava ali e que se via perfeitamente. Era um bom homem e daí um bom gigante, porque era mais alto que todos nós. Além de ser grande, era muito bom.
era uma pessoa espetacular, era uma pessoa que andava sempre com os rabeçados na algibeira e dava rabeçados a todos e caramelos. Portanto, a bondade dele era de tal maneira que essas coisas ajudaram a que o nome do Bom Gigante se enquadrasse nele. Portanto, e é um nome que vai ser sempre gravado na memória das pessoas, pelo menos naqueles que andaram por Torres muitos anos como eu, se vão lembrar dele. Ele era o Bom Gigante porque ele, no campo, ele ajudava toda a gente. Ele estava em todo o lado onde qualquer dos colegas lhe pedisse ajuda. Pá, falta um, ajuda aqui, vem atrás, eu estou a atacar muito. E ele estava, foi assim como jogador. Era, ao fim e ao cabo, um homem com os princípios de camaradagem extraordinários. É verdade, e daí a sua bonomia, não é? De chamarem realmente o Bom Gigante. Bom Gigante porque ele tinha, o Torres tinha 1,95m, salvo erro, não é? Se destacava de todos os outros. Toda a gente sabe que o Torres era um moço que era muito alto, e nós gozávamos com ele por causa da altura dele, e por causa dele calçava, naquela altura já calçava o 53 ou 54, as botas tinham que ser feitas de encomenda. As pessoas podiam rir-se do Torres, podiam ter inveja da altura do Torres, podiam o que quiseram, mas o Torres era uma figura muito simpática, um bom homem, e as pessoas gostavam dele. Torres foi a primeira pessoa que eu cumprimentei quando cheguei cá em Portugal. Porque quando eu cheguei, estavam todos na cama a dormir. E o Torres tinha acordado para ir ao toalete. E então foi quando eu entrar no quarto, três camas, um quarto grande, uma cama dele ali, outra ali o Cruz, e eu aqui. E então foi a primeira pessoa. Sou muito afável, muito bem-humorada, muito simpática, e pronto, é disso que eu mantenho também bem vivo. Mas não, porque era uma paz de homem, era puro, era uma criança, porque na altura era uma criança. O homem que era uma torre e respondia pelo nome de Torres só poderia ter nascido em Torres Novas. Filho e sobrinho de futebolistas, a bola não era exatamente um brinquedo. Era uma tradição de família. José Torres começou a jogar no clube local, mas não ficaria muito tempo por lá. Não cabia. Era demasiado grande. Um homem que marca 105 golos em 2 anos precisaria depressa de um clube e de um estádio à sua medida. Naquela época, quando nós éramos miúdos, portanto, miúdos já com 8, 9, 10 anos, já andávamos na escola, conhecíamos melhor, brincávamos à bola, porque também tínhamos seguido as pisadas dos nossos pais, que tinham sido jogadores de futebol. Eles não gostavam muito de nós jogássemos à bola, mas íamos jogando. E o Zé Torres, curiosamente, o pai tinha sido um bom jogador de futebol, é de uma família de enormíssimos atletas e de qualidade, o pai não deixava jogar à bola. Porquê? Porque ele era muito magro, não queria comer
era um bocado goloso para a época e porque a família tinha alguns recursos económicos superiores à maior parte dos pais da rapaziada de então. Resultado, só queria chocolates e doces. Tenho que ir uns dentes muito cedo por causa disso. Quando o Zé Torres era rapaz com uns 14, 15 anos, finalmente o pai conseguiu que ele, já que não queria estudar, meteu-me numa oficina e foi aprender mecânica, já na perspectiva de depois ir para uma empresa maior, como aconteceu, foi para os Coares. E ele passava à minha porta, estamos ali assentados, e toda a gente tinha medo dele. Ele que não fazia mal a uma mosca, porquê? Porque era muito alto e a gente brincava, gozava com ele, entre aspas, porque ele crescia muito rapidamente. E os fatos macaco eram de ganga, chamava-se o fato macaco, o fato de ganga, que os mecânicos usavam, ficavam-lhe, deixavam-lhe os calcanhares, né? Subia muito rapidamente e a gente pegava com ele. E ele, como era mais alto de nós, apanhava-nos de descuidados, mandava logo uma galheta, que era tranquilo. Depois envolvíamos às vezes ali a pancadaria, mas pancadaria, sem grande agressividade. O Torres era um tipo altíssimo para Portugal. Depois era, parecia que não sabia correr e era muito rápido, apesar disso, e metia muitos golos. Pronto. Foi assim que o vi jogar no Torres Novas ainda, equipado de amarelo e azul, parecia os canarinhos. E viu muitas vezes no Campo Aliança, contra o Arroios, contra o Casa Pia, viu muitas vezes jogar. O Torres veio de Torres Novas para Itanau Abulense. Acontece, quem foi esperar o Torres foi um tio dele, tinha sido um antigo jogador do Benfica, que também se chamava Torres. Foi titular por 7 ou 8 anos do Benfica. E disse, ao Torres, vais para o Abulense. Então, vais passar pelo Campo Grande primeiro. O Torres teve um tio, que era o Francisco Torres. Jogou no Benfica durante umas épocas, na época do Valadas, enfim, de grandes jogadores do Benfica. E levou-o ao Benfica. E o Bela Gutmann e o Caiado, que eram os técnicos, admitiram-me. E ele teve a fazer um mês de estágio no Benfica. Foi o rapaz que chegou, treinou, foi considerado como um jogador que interessava ao Benfica. E naturalmente, pela sua estatura, veio nos anos seguintes a ser aquilo que se lhe chamou um dia do bom gigante. O Torres chega ao Benfica precisamente no mesmo ano em que eu, na época de 59-60. E foi o meu companheiro de quarto. E lembro-me perfeitamente de que, passado 3 semanas, à quarta semana, ele fez um jogo particular pela reserva contra o Sacavenense e meteu 9 golos. E o Bela Gutmann, que era um homem que tinha realmente uma perspicácia bastante, bastante grande, disse para o Caiado: Caiado, Torres fica. Quando o Torres apareceu a jogar, chamava-lhe o Canadá Dry. Havia umas garrafas assim muito altas, não é? Ele era todo desengonçado. Ele não acertava uma, ele não dava. Eu acho que nunca se viu ninguém com tão pouco jeito para jogar a bola no início. Bem, e não é que aquele homem se transforma num dos maiores jogadores internacionais do seu tempo? Foi fantástico. Os jogadores tinham uma estatura mediana, para não dizer que eram efetivamente baixos, mesmo os avançados. O Julinho, por exemplo, é relativamente baixo. E o Zé Torres tinha, na altura, aquilo que parecia ser um físico atípico para a função. Parecia, por engano. O Zé Torres era um homem que parecia muito frágil, muito desajeitado, amarrecado, deselegante a correr, e, no entanto, era muito, muito rápido e metia muitos gols e rematava com muita facilidade. E como tinha altura, a bola batia lá, era um poste e entrava. Na altura não era normal um atleta daquela estatura jogar futebol, e portanto diziam que ele era todo desengonçado, e não há dúvida que para fazer mover aqueles 2 metros era preciso muito esforço. Mas ele conseguiu
e com um grande sacrifício, com grande vontade, conseguiu impor-se e de uma maneira muito séria. Jogou muitos anos na reserva, mas quando chegava na reserva marcava sempre 7 golos, 8 golos, 5 golos, era todos os jogos marcava sempre. Mas não conseguia jogar na primeira categoria, que havia lá um senhor chamado Zé Águas. Na altura não havia substituições. E o Zé Torres sabia que o Águas era melhor que ele. Sabia, ele dizia o que eu ia fazer. Eu gostava de jogar, mas enquanto o Águas cá tiver, só se ele se agora. Como jogou muitas vezes por lesões do Zé Águas. E passou a ser, digamos, a opção. No caso do Águas se lesionar ou enfim, ter qualquer motivo, qualquer impedimento, mas ele continuou connosco e era um dos suplentes normais da equipa. Portanto, a posição dele era uma posição de ponta de lança, chama-se hoje, esperando pelos cruzamentos do José Augusto e de outros colegas, naturalmente, também. E era assim que se dizia, o Torres vai lá acima buscar esta, e fazia golo com a maior das naturalidades, já pelas suas capacidades físico-atléticas. E eram os cruzamentos, claro, que era muito alto, e essa vantagem de amortecer a bola para os avançados que vinham atrás e estarem à baliza e marcarem golos, que ele tinha essa facilidade. Quando chegou à primeira categoria, começou a fazer isso. Não era ao princípio não era muito forte de cabeça. Ele treinava sozinho, treinava muito, atirava lá à parede e saltava e atirava com a cabeça. Andou muito tempo a fazer isso, porque ele não tinha força na cabeça. Ele então começou a ter um sistema de giro. A bola vinha e então cabeceava em arco. E outra coisa muito difícil para os guarda-redes, as bolas em arco. Eu achei muita dificuldade, porque sobem e vão descair atrás dos guarda-redes. E é difícil de apanhar uma bola dessas. Durante aquele período, enquanto o Águas foi realmente o titular, o Torres raramente jogou, mas tinha prestações significativas. Depois jogou contra uma outra equipa no torneio de reservas da Associação de Futebol de Lisboa, que havia na altura. Voltava a marcar aos 6 golos, aos 8, aos 9. Era realmente um goleador. Era um jogador de muita velocidade e só queria estar à baliza. Não era o que ele fazia. E era isso que o Benfica também queria, era que ele marcasse muitos golos. Era por isso que ele, como disse há bocadinho, ele marcava 7, 6, 5 golos. Mal os Elvas deixou jogar a bola. Apareceu o Torres em grande forma e foi também um grande marcador. Depois no Benfica, quando ele foi para o Benfica, recordo-me naturalmente porque era difícil não recordar quem é que ia substituir um senhor chamado José Águas, não é? Portanto, e substituiu muito bem. O José Augusto à direita e o Cavém à esquerda, meteu muitos golos, os atores. E aquilo era sempre a mesma coisa. Era o José Augusto a imitar o Gento do Real Madrid. Ia ser muito rápido e correr pela direita, chegava lá abaixo, centrava e o Torres de cabeça, pimba, gol. Em 1959, já de saída do Benfica, o técnico Otto Glória deixou um presente precioso ao sucessor Bela Gutmann, o aval para a contratação de José Torres. O ponta-de-lança chegaria à luz com 20 anos, numa altura em que José Águas era dono e senhor do ataque encarnado. Ao longo de 3 épocas, Torres entregou-se ao trabalho diário com humildade, esperando pacientemente a sua vez. Em 1962, o técnico Fernando Riera teve a coragem de mexer numa equipa bicampeã europeia, substituindo o capitão Águas pelo jovem Torres. Indiferente à polémica, o gigante calou os detratores jornada após jornada, sagrando-se no final do ano melhor marcador do campeonato. Torres foi um dos grandes jogadores. Foi um rapaz que chegou, treinou, foi considerado como um jogador que interessava ao Benfica.
O José com o seu 1,91m era um caso raro, não só a nível de futebol, como a nível, digamos, do homem da sua altura, nessa época. Obviamente que esteticamente o José Torres não era seguramente o mais atrativo, mas tinha umas faculdades físicas, especialmente o jogo aéreo, que lhe permitia termos a convicção que poderia ser extremamente útil ao Benfica. Isso aconteceu. Aconteceu porque o José Torres foi um homem de grande trabalho. Se quisermos comparar, nós podemos dizer que alguns nasceram para jogar, o José Torres fez-se jogador. Aliás, o Bela Gutmann criou um sistema de treino específico que alongou a todos os jogadores, que era uma forca com uma bola pendente em que se puxava a bola, ele era mais alto, iria cabecear lá mais acima, a bola era cabeceada, andava para lá e para cá, o jogador que estava a seguir enquadrava-se no movimento da bola e ganhava o tempo de entrada e o tempo de subida para o cabeceamento, e assim sucessivamente, e todos nós melhorávamos esse tipo de através desse tipo de treino. E esse tipo de treino foi feito precisamente para que os jogadores pudessem melhorar a sua própria condição no jogo de cabeça. Evoluiu extraordinariamente, evoluiu tecnicamente, evoluiu taticamente, evoluiu no contacto da bola permanente, no qual ele tem o seu mérito, porque era um jogador que diariamente, ao fim do treino, trabalhava aspectos sozinho que ele achava que eram importantes para a sua evolução e sobretudo para a sua afirmação. A sua participação no trabalho, da forma como treinava, da forma como se aplicava, porque era um jogador que se aplicava bastante. Naquela altura, ao contrário de agora, havia a categoria de reservas, no qual o José Torres foi sempre um elemento muito importante, porque chegou a fazer 10 golos num jogo mais que uma vez. E isso foi um trajeto de aprendizagem, de evolução. 10 golos por jogo, eu acho que não conheço ninguém que tenha marcado, não é? A não ser que fosse ao Berlim ou outro jogo qualquer, mas em futebol... Ele procurou sempre um dia ter o seu lugar dentro da equipa, o que veio a conseguir a partir da saída de José Águas. José Torres foi realmente o substituto do meu pai. Eram dois estilos diferentes. José Águas de um estilo, portanto, de jogador de futebol... com nível, quando falo com nível, com presença, elegante, a saltar e a jogar, e o Zé de maneira diferente, mais corpulento, um bocadinho mais trapalhão na corrida e no toque de bola, portanto era a diferença que havia entre o Zé Águas e o Zé Torres. E posso mesmo dizer que o Zé Águas, que foi o seu grande opositor, onde era um jogador esteticamente muito mais atrativo, em que a massa associativa gostava muito, até isso o José Torres teve que vencer. E, portanto, posso mesmo dizer que foi um jogador determinante, a determinada altura, naquela geração, no qual o Benfica teve muito sucesso. Com a entrada do treinador Riera, dá-se a saída do Águas e a entrada do Torres. O Torres já era um jogador já com maturidade e com experiência. Os 3 anos que tinha estado, enfim, a fazer o papel de suplente, mas era um suplente muito ativo. Aprendeu bastante, desenvolveu bastante, criou bastante experiência com os mais velhos, com os jogadores mais cotados,
a ponto dele se tornar um avançado centro indiscutível, quer no Benfica, quer na Seleção Nacional. Em Cádiz, no Romeu Carranza, Ramon Carranza, em que ele faz a com a Fiorentina São Pedro, o Benfica ganha 7, faz 7 ou 8 gols, ele fez 4 ou 5. Fomos uma taça Carranza a Cádiz e no fim da minha carreira já. E eu não joguei, tinha jogado o jogo anterior e o treinador, que era o Lai César, tirou-me a mim e tirou ao Torres. Ficámos os dois no banco. E até estava a jogar com o Fiorentino na final. Estávamos empatados 0-0 ao intervalo. O intervalo, olha, Torres, faz entrar, Ângelo, faz entrar. Era 0-0, 90 minutos 0-0. Prolongamento de meia hora, sabe quantos gols é que ele marcou? 5 gols de cabeça seguidinhos. Ele foi uma coisa a Europa que esteve presente em termos de jornalismo, rendeu-se a todos, foi realmente uma coisa. E disse que não era para casa, era um jogador realmente com uma. Não era bonito a jogar, digamos assim, mas era um jogador com uma qualidade fantástica. Como jogador, todos nós sabíamos que quando estávamos aflitos, bola na cabeça do Torres que ele resolve. E era aquilo que a gente fazia. Não só como jogador, todos nós sabíamos que quando estávamos aflitos, bola na cabeça do Torres que ele resolve. E era aquilo que a gente fazia. Não só a marcar golos, como a dar aos colegas para marcar. Ele, propriamente, como não tinha oportunidade no jogo aéreo de criar a situação de finalizar, ele automaticamente fazia mortiche para os outros, sem problemas de qualquer ordem, quase que encostarem. Depois era, parecia que não sabia correr e era muito rápido. Era um falso lento, não tinha umas pernas muito grandes. Dava a sensação que ele era lento, mas era rápido, cada passada que ele dava era enorme. Os atores eram normalmente, porque era irresistível naquele tempo, então, no futebol nacional era irresistível porque tinha uma dimensão atlética de uma ordem extraordinária. As qualidades principais deles era exatamente o jogo de cabeça. Penso que não houve em Portugal quem jogasse tão bem de cabeça como o Zé Torres. Para além de marcar golos, ele fazia assistências aos jogadores, ao Eusébio e aos avançados que jogavam atrás dele. Primeiro, que era só rematar a baliza, porque ele ganhava quase todos os lances na grande área. Ele tinha quase 2 metros de altura, então, levava-se bem, e essa vantagem, o que é realmente perigoso. O Torres depressa se impôs porque era um goleador, naturalmente, e era de uma linearidade e de uma simplicidade muito grande, né? Portanto, as pessoas acabaram por se habituar a isso e era muito simpático. Tinha um sentido de oportunidade, de faro pelo golo, fantástico. Ia fazer uma carreira notável como jogador. Era um jogador que dava muito trabalho a qualquer defesa. E já se pode considerar, pela sua grande estatura, as dificuldades que qualquer defesa tinha para inviabilizar qualquer tentativa de golo, não é? Fundamental dele era um jogador que se entregava ao jogo, que não regateava esforços, e era um jogador que tinha um poder de jogo de cabeça bastante grande. Ganhava nas alturas porque melhorou. Tinha bom jogo de cabeça, marcava muitos gols de cabeça, sabia que tinha que lá estar à frente e chegar lá, de preferência, antes do Zé Augusto ou do Caveiro, não é?
porque depois eles também não aguentavam a bola muito tempo, e senti de colocação que tinha muito. Depois, aos poucos e com a força de vontade, foi criando o seu lugarzinho no clube. O Torres não era preciso correr muito, o Torres bastava só com a altura dele, quase não era preciso saltar para ser mais alto que os outros jogadores todos, né? Portanto, por essa razão que ele conseguiu chegar até mais tarde, né? E naturalmente, pela sua estatura, veio nos anos seguintes a ser aquilo que se lhe chamou um dia do bom gigante. Portanto, a posição dele era uma posição de ponta de lança, chama-se hoje, esperando pelos cruzamentos do José Augusto e de outros colegas, naturalmente, também. E era assim que se dizia: o Torres vai lá acima buscar esta, e fazia golo com a maior das naturalidades, já pelas suas capacidades físico-atléticas. Porquê? Porque ele era um tipo alto, não era preciso correr muito para marcar golos. E se calhar foi por essa razão que ele jogou até aos 42 anos. E acabou por ser um dos grandes jogadores do Benfica e da Seleção Nacional. Zé Torres, que está até aos anos 70 em produção contínua, quer no Benfica, quer na Seleção Nacional, como um goleador excelente, sobretudo de cabeça, evidentemente, ele era muito alto, mas não apenas reduzir o Zé Torres a um cabeceador não é justo. E, portanto, foi também, sem dúvida, dos jogadores mais marcantes de toda a história, do Benfica. O apogeu da carreira do Torres, terceiro lugar, os gols que se marcou. Quantos gols é que você marcou no Mundial, Torres? Marquei, portanto, no primeiro jogo com a Hungria, marquei no segundo jogo com a Bulgária e marquei o último, portanto, no último jogo também com a Rússia, que foi, por sinal, o gol da vitória. Qual foi aquele que lhe deu mais prazer? Bem, quer dizer, até pela jogada em si, também pela vitória na parte final da partida e também pelo terceiro lugar, pois acho que foi o jogo com a Rússia, o segundo golo, o golo da vitória. Eu posso até descrever rapidamente como é que foi o golo. O Vilar alongou por alto para mim, que desvia de cabeça para o José Augusto. O José Augusto tabulou de cabeça também para mim e eu, sem deixar aqui no chão com o pé direito, fuzilei positivamente a baliza. E além de ser um golo extraordinário, acabou por ser um golo a um dos guarda-redes mundiais, que na altura ainda era o Yashin. O Torres na seleção, nessa prodigiosa década de 60 e sobretudo na temporada de 65-66, foi um dos jogadores mais importantes, porque além dos gols que marcava, dava muitos gols a marcar também ao Zé. De 66, campeão do mundo, o Torres foi um dos grandes jogadores. Criou uma imagem em mim, um impacto em mim muito significativo, mas principalmente a fase de grande carinho e grande impacto que eu guardo com ele é um período em que eu tive o privilégio de conviver mais de perto com ele, mais vezes, em almoços, encontros, convívios, onde à mesma mesa sentavam pessoas como Simões, como Eusébio, como Tonios, Augusto e o nosso querido Torres, Zé Torres. Aquelas longas conversas sobre futebol com Eusébio e com Simões, em que o detalhe das jogadas do Campeonato do Mundo, da Taça dos Campeões, eram discutidas ao pormenor. E ao ponto de passarmos, às vezes, largos momentos desses almoços, a esmiuçar o detalhe, consultando os jornais, consultando toda a informação disponível para saber se realmente aquele passe tinha sido de 20 metros ou 30 metros.
Portanto, foi um jogador importantíssimo e um terror para as defensivas contrárias, e mesmo na fase de qualificação para o Mundial de 66 foi até o jogador mais concretizador. Ele esteve no Mundial, esteve nos campeonatos europeus, portanto, e teve bons treinadores, conforme vocês devem se lembrar, o Bela Gutmann, o Otto Glória, e outros. Portanto, alguma coisa assimilou nesses treinadores que ele teve. Após o Europeu de 1984, a direção da Federação entendeu que o sistema vigente, apesar dos resultados positivos, não eram os mais consentâneos com uma Federação, e ainda em França, eu e o Dr. Silva Rezende conversámos largamente sobre o futuro do selecionador nacional, e veio à baila, digamos assim, o nome do José Torres. Porquê? Porque o José Torres estava a fazer uma carreira como um treinador bastante boa, na altura estava até no Varzim, e a partir daí, quando regressámos a Lisboa, começaram a haver os primeiros contactos, e o José Torres tornou-se o selecionador nacional. E inesperadamente foi para a seleção nacional. Foi escolhido, talvez como dando o seu perfil de homem tolerante, e que seria bem capaz de alguma forma aglutinar as diversas tendências que realmente se verificam numa seleção nacional, com os jogadores do Sporting, do Benfica, do Porto. Era preciso um treinador com características muito especiais do ponto de vista humano, e nesse aspecto o Torres reunia-as sem dúvida. O José Torres, quando passou a ser selecionador nacional, colocava-se muito a questão sobre aquilo que era o seu conhecimento científico. Mas o José Torres tinha percebido que era absolutamente importante e talvez até fundamental ele ter tido, durante a sua vida no Benfica, grandes treinadores. É a vantagem de jogadores que estão em grandes clubes de futebol, de poderem, se são bons observadores, aprenderem com os treinadores que passam pelo Benfica. O José Torres aprendeu muito com os vários treinadores que passaram realmente pelo Benfica, e teve a possibilidade depois de ser treinador de futebol e chegar realmente ao ponto de ser selecionador nacional. Naquela época, o Torres era o Torres, era uma figura ex-campeão europeu, um homem com muita experiência, com muitos anos de Benfica, com o conhecimento das outras equipas no futebol português. Era um fulano com uma capacidade de relacionamento excelente. E não tinha sido um mau treinador e percebia de futebol. Era um treinador amigo dos jogadores e tentava transmitir aquilo que, ao fim e ao cabo, um treinador faz, que é que os jogadores estejam no seu nível para conseguir os seus objetivos, que é ganhar os jogos e poder ir o mais longe possível. O contacto não foi sempre fácil com os jogadores. Então foi jogador, tinha o cheiro do balneário, sabia como informar, como dialogar. Estamos a fase de apuramento para o Campeonato do Mundo, e tivemos, de facto, a sorte, o saber, depois é tudo uma questão de a bola bate ou não bate na trave, ou entra ou não entra, e há aquela celebérrima frase do José Torres antes de jogarmos com a Alemanha, em Stuttgart, em que ele disse: deixem-me sonhar. E o que é certo é que o Carlos Manuel fez-lhe a vontade. E fez-me lembrar um bocadinho quando partimos em 66. Nós partimos em 66 para a Inglaterra, não deixem-me sonhar. Deixem-me sonhar que talvez a gente possa ganhar o Campeonato do Mundo. Deixem-me sonhar que talvez a gente chegue à final, ou à meia-final, ou ao terceiro lugar. Foi um bocado assim. O deixa-me sonhar, para ninguém acreditar em nós. O país, se calhar, não estava à espera disso, né? mas os jornalistas não acreditavam. Portanto, é natural que o Torres diga isso: deixem-me sonhar.
Não é porque eu pusesse a hipótese de ser muito difícil ou muito lógico, é porque eu acho que ele acreditava que lá ia chegar e que era preciso também dizer que lá ia chegar, não é? Torres foi talvez aí ultrapassado pelos acontecimentos, as coisas não correram da melhor maneira e apesar de uma grande vitória sobre a Inglaterra a abrir, os dois jogos seguintes não correram da melhor maneira e Portugal foi afastado. Foi o caso chamado caso Saltillo. Torres esteve no vulcão, no centro do vulcão, mas penso que haverá outros responsáveis também a apontar perante o descalabro que então se verificou. Eu recordo-me quando o José Torres estava a preparar o Campeonato do Mundo do México, que muitas vezes falou comigo sobre precisamente essa menor capacidade que ele tinha de preparar a seleção nacional para um Campeonato do Mundo, onde Portugal já não estava, é preciso lembrar, há 20 anos. E o José Torres tinha conseguido levar Portugal a esse pequeno, grande milagre que foi a sua presença no México em 86. É de todos recordado, é de todos nós nos lembramos daquela frase que é imortal e que vai figurar para a história do futebol português. Deixem-nos sonhar. E foi num momento em que parecia quase impossível sonhar que Portugal ganhou na Alemanha com aquele gol fantástico do Carlos Manuel e o José Torres pôde, digamos que, viver talvez o seu maior momento de glória e viveu de uma forma partilhada, viveu não de uma forma... Eu sou o Zé Torres e consegui algo que não se fazia em Portugal há 20 anos. O Zé Torres conseguiu isso dizendo que o mérito principal foi dos jogadores. Dizendo que o mérito principal tinha sido toda aquela equipa que tinha conseguido acreditar naquele milagre. Torres foi um jogador absolutamente fundamental para o Benfica, para aquela equipa do Benfica. Acho que ele, depois de vir de Torres Novas, acabou por aprender a ser jogador no Benfica e a tornar-se um grande ídolo como foi. O Torres, quando jogava, não perdoava e marcava sempre imensos golos, de tal maneira que, em alguns casos, penso que na primeira época, chegou a ultrapassar em golos o número de jogos, o que era notável. Foi sempre uma pessoa humilde e teve sempre a noção de algumas limitações que todos nós temos, mas que nele eram muito mais visíveis, até porque não tinha sido júnior, não tinha escola, não tinha formação. E portanto ele percebeu duas coisas muito simples. Uma, que estava no confronto com jogadores de grande categoria, e segundo, que valia a pena esperar. Percebeu sempre isso. E sobretudo com essa humildade. Era um pouco aquilo que ele pôs em jogo quanto jogador. A atitude que ele tinha no jogo. A perseverança. A humildade. E o Torres foi sempre um moço que animava toda a gente. Ele era um animador por excelência. Portanto, era um moço espetacular. Fazia partidas aos colegas. Depois, ele era um exímio jogador de bilhar às suas tabelas. E então desafiava os colegas. Dizia, pá, eu dou-te às 25, dou-te 15 de avanço. 15 de avanço. Epá. A gente sabia que ele jogava bem, mas 15 de avanço aceitava. Mas eu tenho que ser primeiro. Tinha essa primazia. Então o gajo fazia 25 tacadas seguidas, o tipo ficava a olhar para ele. Agora para a bilhar. Era impossível ganhar. Ele tinha jogado bem, tinha uma vantagem por causa do físico dele, que ele punha-se em cima do bilhar de qualquer maneira. Ou assim. Era uma coisa extraordinária. Era.
É um indivíduo sujeito, tão grande no tamanho como na alma, não tinha a alma do tamanho do corpo. Era um indivíduo de quem gostava, de quem apetecia ser amigo. Era uma pessoa excepcional. Como pessoa, como colega, como amigo, era uma pessoa excepcional. A última vez que eu estive com ele, ele estava muito bom e estava longe de pensar. E não vamos falar mais disso. Foram realmente uns anos maravilhosos. Foram tantas brincadeiras. Enfim. Ponta de lança puro, exímio no jogo de cabeça, José Torres foi um invulgar finalizador num país de muitos tecnicistas e poucos matadores. No Benfica, conseguiu o impossível. Substituir José Águas e tornar-se um dos esteios do melhor ataque de sempre do futebol português, ao lado de Eusébio, Simões, José Augusto e Coluna. Ao longo de 12 anos de águia ao peito, Torres somou 3 finais europeias, 9 campeonatos, 3 taças de Portugal e 226 golos. É, ainda hoje, o quarto melhor marcador da história do Benfica, só batido por Eusébio, Águas e Nani. Quando deixou a luz, continuou a marcar até aos 42 anos, quando se retirou dos relvados com a camisola do Estoril Praia. Depois, treinou diferentes clubes, comandou a seleção nacional e ensinou-nos a todos a sonhar. Mesmo nos últimos anos de vida, perseguido por uma doença incurável, não perdeu o olhar doce de bom gigante. Desaparecido em 2010, será sempre lembrado pelo Benfica como um dos seus maiores. A luz, a nossa luz, há de sempre caminhar na enorme sombra de José Torres.